de estar aqui. Fico feliz em vir em tua casa, erguer minha voz e cantar. E aí não dá pra gente cantar isso nem sentado, nem com a carinha fechada. A gente tem que cantar, as crianças estão aqui, né, sorrindo, inspirando os papais e as mamães também a cantar da mesma forma. Vamos lá adorar o Senhor? De pé, nós vamos orar nesse momento. Eu vou convidar aqui dois outros filhos, o Ian e o Luquinhas, para que possam vir aqui à frente. Muito bem. Ian vai ser o nosso intérprete diante de Deus. Ele vai orar agora, falando dessa alegria que a gente tem de estar na casa do Senhor e também agradecendo pela vida dos nossos pais. Vamos orar? Senhor, obrigado por este dia, que esse dia seja bom por todos os pais, que todos aqui que foram para a igreja também, em nome de Jesus, amém. Amém, amém. Você pode se assentar. Obrigado, Ian. E agora, Lucas, ele vai ler com a gente o texto lá do Salmo, o 104, verso 1. Ele vai ler sozinho. E depois, juntos, nós vamos recitar como igreja. O Senhor Deus, que todo o meu ser te louve. O Senhor, meu Senhor, como és grandioso. Estás vestido de majestade e de glória, e te cobres de luz. Amém, amém. Obrigado, Lucas. Nossa vez agora de fazermos juntos. Vamos lá? Ó Senhor Deus, que todo o meu ser te louve. Ó Senhor, meu Deus, como és grandioso. Estás vestido de majestade e de glória, te cobres de luz. Amém. E nós vamos continuar adorando esse Deus grandioso, esse Deus que nos criou com um propósito, que é adorá-lo. E é por isso que eu vou lhe convidar mais uma vez, colocar-se de pé, porque nós vamos cantar a canção Se Não For Para Te Adorar.
Cristo. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Eu vou convidar nesse momento a todos aqueles que são pais, para que possam vir aqui à frente enquanto nós estamos cantando essa canção da nossa gratidão ao Senhor, para que você possa pegar uma lembrança. Então, se você é pai, você pode vir aqui à frente. Tem duas cestas, uma de cada lado. E essa é uma lembrança de nossa igreja falando sobre a nossa gratidão pela sua vida. Para que somente os pais permaneçam em pé. Os demais também vão se assentar. E os pais que estão em pé agora, nós vamos agradecer a Deus pela sua vida. Nós vamos orar pedindo a Deus que Ele continue renovando a bênção dEle sobre cada um de vocês. Nós postamos hoje no Instagram da igreja uma mensagem de Feliz Dia dos Pais, eu não sei se você viu, mas com um versículo falando sobre a importância de como pais a gente viver em integridade diante do Senhor, para que nossos filhos, inclusive, sejam abençoados e possam conhecer a Deus. E a minha oração é que você possa ser esse pai que representa aqui na terra o Pai do Céu, seja bênção na vida dos seus filhos, da sua esposa, mas que também o contrário seja verdade, que nossos filhos, esposa, famílias possam ser bênção também em nossas vidas. Vamos orar ao nosso Deus? Pai, nós te agradecemos, porque nesse dia nós podemos celebrar o Dia dos Pais. Nós te agradecemos, Pai, por essa bênção, por esse privilégio, por esse presente que o Senhor nos dá. Nós te chamamos de Pai e nós sabemos
vivemos, experimentamos aquilo que é o teu amor paterno por nós. E nós te agradecemos, Deus, porque o Senhor nos dá também esse privilégio de viver e de experimentar a graça, de expressar também o amor de Pai para com os nossos filhos. E eu te peço, Deus, que o Senhor possa nos abençoar nessa missão, que o Senhor possa nos despertar para aquilo que é o propósito que o Senhor tem para as nossas vidas nessa tarefa tão desafiadora, mas também, Senhor, tão abençoada. Que o Senhor possa abençoar cada pai aqui presente, cada filho, cada família, que possamos ser pais segundo o teu coração. E assim os nossos filhos e toda essa geração e as próximas gerações possam também ser abençoadas através de cada semente que nós lançamos neste tempo aqui. É a minha oração em gratidão, em nome de Jesus. Amém. Os irmãos podem se assentar. E algo sempre especial que a gente tem em dias como esse é a oportunidade de ouvir as nossas crianças. E elas prepararam uma canção para os pais. Eu vou convidá-las para que elas já possam estar aqui na frente. E a canção que elas vão cantar tem como título Razão da Minha História. Thank you.
ainda, não é? Essa experiência de adoração. Mas estamos aqui. E hoje eu não vim sozinho, não é? Hoje eu não vim sozinho. Dá bom dia para as pessoas, por favor. Bom dia, pessoal. O povo aqui já sabe cantar em inglês, né, pai? É, o povo aqui é assim. Como foi, não sei o que, forever? É. O povo aqui não é fácil, não. É amostradinho. Psiu, rapaz. Pelo amor... Desculpem, viu, minha gente? Desculpem. Eu pedi para você se comportar hoje, não é? Bom, aí está o tema da nossa reflexão hoje, não é? Querida, cheguei. Pai, você tinha combinado que era eu que ia dizer isso. Tá, então pode dizer. Querida, cheguei. Ah, eu não sei se você é desse tempo, mas esta frase, ela ficou imortalizada, ficou inesquecível com um cidadão chamado Dino da Silva Sauro. Olha aí. Alguém aqui teve o Baby? Ganhou o Baby quando era... Tem gente aqui que teve o Baby quando era criança. Qual era o bordão mesmo do Baby, gente? Não é a mamãe, não é a... Pois bem, e eu colhi aqui algumas frases inesquecíveis do senhor Dino da Silva Sauro. Gente, agora que eu estou vendo, o papai vê tudo aqui, olha. Está tudo anotado. É claro, pai, eu não vou decorar isso tudo, não. Aí eu pensei que era tudo da sua cabeça, pai. Não, eu tenho aqui anotado. E olha, a primeira frase que eu lembrei do Dino da Silva Sauro, o papai daquele personagem daquela série dos anos 90, não era? Anos 90. Tem umas coisas curiosas. Por exemplo, a esse momento aqui, lê para mim, meu filho. Filho, sua mãe acha que está na hora de termos uma conversa de pai para filho. Então, se ficarmos sentados aqui alguns minutos mexendo nossas bocas, a gente está liberado. Tem uma outra frase do Dino que eu trouxe aqui. Leia de novo. Tem certeza que é para ler isso? Tenho, é só uma frase do Dino. Tem certeza, papai? Tem. Leia aí. As crianças estão bem? Se não estiverem, faremos outras. E uma última frase do Dino que eu trouxe para a gente se lembrar. Ele disse assim, para a esposa, viu, gente? Sabe aquele homem que não está em sua casa, mas que fica com o controle remoto na mão, passando de canal em canal, tem alguma irmã que passa por isso? Não levanta a mão para ter problema, hoje é o dia de festa, dia de paz. Aí o Dino disse assim, veja só o que ele disse para a esposa, leia, meu filho. Fran, estou pagando por 162 canais, e não vou desperdiçar meu dinheiro assistindo um deles por mais de 8 segundos. Uma questão justa. Mas aqui nós estamos para falar da diferença que o pai faz. Esta frase, querida, cheguei, ela representava a chegada do marido, do pai, aquela figura da família patriarcal, né, que passava o dia inteiro fora de casa e quando chegava à noite, cansado, a primeira coisa que ele faz, o que seu marido faz quando ele chega, irmã? Querida, cheguei. Pois bem, mas eu trouxe aqui, e o texto inclusive já foi sugerido, um texto de Lucas, capítulo 12, versículo de número 39, para lermos juntos. Posso ler? Claro, meu filho, pode ler. Não foi isso que a gente combinou em casa, que você ia ler os textos? É, e aí o senhor disse que ia ficar quieto. Foi isso mesmo, então leia aqui para a gente, vá. Ele vai ler, viu, minha gente? Se o pai de família... É eu ou o senhor? Vamos resolver isso, por favor? Tá, é você, não sou eu. Vamos ver? Vamos, vamos. Se o pai de família soubesse a que hora havia de vir o ladrão... Ladrão? É. Vigiaria, não permitiria que a sua casa fosse arrombada. Eita, que responsabilidade, pai. É verdade. Essa frase, ela foi, esse versículo, essas sentenças foram pronunciadas por Jesus. E quando Jesus descreve o pai da família, ele fala do pai da família como se fosse aquela figura que protege a casa. Não é assim? Protege a casa.
Mas vejam só, eu fiquei aqui pensando, meu filho, que um bom símbolo para isso é como se fosse um guarda-chuva. Imagine você um guarda-chuva. Deus é um guarda-chuva que nos protege, que protege a nossa casa. Isso é maravilhoso. Mas, pai, o senhor disse aqui que o pai é quem protege. Ah, mas aqui a gente precisa fazer o seguinte. Vamos imaginar alguns guarda-chuvas. Veja só, é mais ou menos assim. Primeiro, aquele grande guarda-chuva que é Deus, protegendo a gente todo. É mesmo, pai? Sim, embaixo dele eu coloquei um outro guarda-chuva, e um guarda-chuva amarelo. Somente aqueles que entendem vão saber por que amarelo. Mas este guarda-chuva, ele representa o pai que é protegido por Deus. E embaixo deste guarda-chuva chamado pai, aparecem outros guarda-chuvas. Põe eles ali. Ali está a mamãe, o filho número 1, o filho número 2, o filho número 3, o filho número 4, o filho número 5, o filho número 6. Era essa a concepção de Deus. Foi assim que Deus imaginou a família. Deus protegendo todos nós, protegendo o papai e o papai servindo para a proteção de nossa casa. Ah, deixa eu só dizer uma coisa. Eu também trouxe aqui, meu filho, dois pais que para mim são exemplos disso. Dois pais? Sim. O primeiro deles é o exemplo de Noé. Todo mundo conhece a história de Noé. Quem aqui conhece a história de Noé? Tem gente que não conhece. Se as pessoas que estão do teu lado não conhecem, diz a ele, eu vou te contar a história. Porque não levantou a mão. Quem conhece a história de Noé? Pronto. Qual foi o exemplo de Noé? A Bíblia vai nos mostrar, passa aí a imagem, a gente coletou essa imagem, pode passar, isso. E lá está Noé trabalhando, construindo a arca que Deus deu a ele a missão de construir. E tem um texto na Bíblia, meu filho, agora é você quem lê, tá bom? De Gênesis capítulo 7, versículo 1, que diz assim: o Senhor disse a Noé, entre na arca com toda a sua família, pois vejo que de todas as pessoas na terra, apenas você é justo. Então, por que foi que Deus separou Noé? Porque ele era um homem justo, porque ele fazia as coisas certas. Pois bem, por isso, este homem serviu como um guarda-chuva para a sua família. Veio o dilúvio e a sua família foi protegida por causa do seu exemplo. Mas, pai, tem uma coisa que você sempre se esquece. Qual é que eu esqueço? Quando o senhor fala de Noé, olha só, gente, prestem atenção. Imaginem você se Noé não soubesse usar um martelo. Deus não teria escolhido ele. É, você parece ter razão. Você já, papai, já pensou? É como se alguém comprasse um guarda-roupa, um móvel, e lá estavam as instruções. Quantos pais aqui iam conseguir? Quantos pais aqui iam conseguir montar aquele armário? Então, na minha teologia, a teologia do Pedrinho, Deus também escolheu Noé porque ele era desenrolado. Ele sabia olhar toda a planta e bater o martelo. Pai, eu posso ensinar uma música aqui para a igreja? Pode, meu filho. Será que eles vão decorar? Gente, escutem só uma vez o refrão, o coro da música. Porque vocês precisam aprender. A letra é muito difícil. Concentre-se. Por favor. Oh, pai, eu sempre quis fazer isso. Michael! Posso fazer de novo? Michael! Mi maior, Michael. A letra do estribilho é assim, olha. É isso? É difícil a letra, né, gente? Vocês conseguem repetir comigo? Veja. Pam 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 pam.
Tem mais um pan no final, viu, gente? Tem mais um pan. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. De novo, só ensaiando o refrão, vai. Acho que aprenderam. Só mais uma vez, só mais uma vez. Vamos comigo. Aí a música diz assim, canta para eles ouvirem. Noé com seu martelo começou a martelar, pregando cada tábua para a arca terminar. Agora! Senta aí, fica aí tocando um pouquinho isso, bem baixinho. O som está saindo aqui? Tá, agora. Deixa eu só fazer então uma pergunta. Vocês acham que o seu pai, o pai de vocês, ia conseguir construir uma arca se ele fosse chamado por Deus para construir a arca? Só os filhos, viu? Quantos filhos aqui acreditam que o meu pai ia conseguir construir a arca? Se seu filho não levantou a mão, saiba que os filhos só falam a verdade. Ok. Então deixa eu fazer o seguinte. O que é aquilo ali, pai? Deixa eu mostrar para você. Aqui está um martelo. E eu vou precisar de 5 homens aqui. Venham, por favor, 5 homens aqui. Se seu pai, você disse que seu pai ia conseguir. Venham, olha, vem um pai ali, outro pai. 5 pais, já chegaram. Venham cá, por favor. Um, dois, três, quatro, cinco. Já sabem o que vai acontecer? Ai, eu quero ver. Ó, segurando este martelo com uma só mão, sem segurar o cavalete, eles terão quantas oportunidades? 3 oportunidades para acertar o martelo, e a gente vai ver quantos Noéis a gente tem aqui na igreja. Tá certo? O senhor está preparado? Certo mesmo? Como é que segura o martelo? Assim, não é? Não. Então, música para... Cadê a bateria? Onde é que... Não, fica aí, fica aí. Pronto. Música de suspense. Michael! Começando! 1, 2, 3, 4, 5! Foram 5 vezes. Noé conseguiu em 3. Pode aquecer. Sua vez, por favor. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. A arca ia afundar. Sua vez. Por enquanto, o nosso Noé é esse aqui, viu? Começando. 2, 3, 4, 5. 5 a 5. Pera, só um instante. O senhor, esses músculos todos aqui, o senhor sabe usar o martelo? Cuidado com o chão. 1, 2.
chega, saiu faísca aqui, não foi? Bom, então, parece que nós encontramos um Noé em nosso meio, não foi? Palmas para o nosso Noé. E agora você já conhece a música, não é? Vamos cantar de novo a música? Noé com seu martelo começou a martelar, pregando cada tábua para a arca terminar. O baterista chegou só no final. Baterista é sempre assim, não é, gente? Já que ele chegou no final, vamos cantar mais uma vez com a batera. Noé com seu martelo começou a martelar, pregando cada tábua para a arca terminar. Não se emocione tanto. Mas eu disse que eram dois exemplos, não foi? O outro exemplo é de um pai chamado José. O pai de Jesus? Sim. E eu tenho uma coisa muito parecida com José. É que eu também sou pai por adoção. José, ele foi escolhido por Deus e tornou Jesus o seu filho. E a Bíblia vai dizer que esse processo, o momento em que ele aceitou tudo isso não foi fácil. E a Bíblia vai dizer assim, sua vez de ler, viu? Leia aqui. José, filho de Davi, não tenha medo de receber Maria como esposa, pois a criança dentro dela foi concebida pelo Espírito Santo. Pois bem, então sabe o que é que eu percebo, Pedrinho? É que José, para mim, é a figura de um pai acolhedor, daquele pai que abraça, daquele pai que recebe, daquele pai que tornou-se pai. Porque eu vou dizer uma coisa que talvez seja difícil para você pequenino entender, mas os grandes vão entender. Existe uma grande diferença entre genitor e pai. E aí a Bíblia me mostra que José, ele não foi o genitor. Depois vocês perguntem a papai e a mamãe o que é isso, de onde vêm os bebês. E é, ele não foi o genitor, mas ele foi o pai de Jesus. Ele era um pai acolhedor. Ah, pai, mas eu também fiz as minhas pesquisas para o sermão de hoje. E o que é que você acha que eu descobri? Não tenho ideia. Que existem muitos tipos diferentes de pai. Por exemplo, existe aquele pai que é o pai faz tudo. Aquele pai que quebrou alguma coisa em casa, ele resolve, ele conserta. É elétrica, hidráulica, é qualquer coisa e qualquer nada. Ele conserta tudo. Será que o pai de vocês é assim? Existe um outro pai, que é o pai descolado. Como é pai descolado? Com essa aparência, eu estou aqui só tentando pensar. É aquele pai que quando você leva seus amigos, ele quer se enturmar. Eu lembrei de gente agora, peraí, deixa eu me recompor. Pois é. É aquele pai que vai lá conversar e quer brincar também e vai jogar o videogame e você fica fazendo sinal para o seu pai sair. Sai, pai, sai daqui, papai. E ele permanece naquele lugar. Existe um outro pai que é chamado de o pai torcedor. Ah, esse aí pode ser do CRB, do CSA, mas é aquele pai que leva você para o estádio, que joga bola. Será que seu pai também é assim? Agora, existe um pai, meu filho, que eu gosto muito, que é o pai conselheiro. É aquele pai que senta para conversar com seus filhos, com a sua filha, que mostra o que é certo, o que é errado, que gosta muito de conversar. Ah, mas pai, eu acho que tem um outro pai. É o pai chorão. Oi? Você é gatinha. É? Quer botar ele na sua mão? Não, mas ele não sai daqui não, ele está colado. Ele vai lhe dar só um beijo. Cadê o beijo na sua mão? Ah!
Depois você marca a terapia, viu? Esse é o pai chorão, minha gente. Já viu o pai que chora por qualquer coisa dentro de casa? Eu nem vou... Eu fiquei pensando, esse bigode me lembrou alguém, gente. Esse bigode me lembrou um pai que eu conheço. Alguém aqui se identificou esse pai com alguém? Vocês identificaram? Foi. Não sei por que lembraram. Lembraram do Francisco Canidé. Oh, meu Deus. Mas tem outro pai aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, o pai babão. Sabe aquele pai que faz tudo pela criança? Que mesmo com dor nas costas, bota o menino nos ombros. Que se abaixa, que fica de quatro. Menino, você tem... Oh, meu Deus do céu. Sabe aquele pai... Alguém aqui já passou por isso? Eu só vi em vídeos na internet. Algum pai que levou seu filho, sua filha para vacinar e chorou mais do que a criança. Alguém passou por isso? Levanta a mão para eu ver. Ele... Olha, tinha certeza. Tem mais outro ali que chorou também, outro ali que chorou. Pois bem, deixa eu dizer um outro tipo de pai. O pai conectado. Pai conectado. Já viu o pai conectado? É aquele que está sempre nas redes sociais. O senhor tomou a minha fala, era eu. É, então fale. Ah, aquele pai que... Ele tem tablet, tem isso, tem aquilo. Ele é todo descolado, todo conectado. E o último dos pais, aparece aqui, é o pai antigão. Ele ainda lê jornal, né? É aquele pai que normalmente diz assim, no meu tempo, quando eu era menino, lá onde em Arapiraca, quando eu era menino, e ele sempre tem histórias antigas para contar. Mas... Tem duas perguntas que nós queremos fazer para você no final dessa palavra. A primeira delas é, que tipo de pai você é? Sim, que tipo de pai você é? Talvez não seja nenhum desses que a gente comentou aqui. Mas a pergunta é, que tipo de pai você tem sido? Que tipo de pai você... Nesse momento, por exemplo, o que foi que seus filhos lembraram? Se seus filhos fossem escolher uma característica sua, o que, que eles diriam? Meu pai é... O que, que eles diriam? E há uma segunda pergunta. Qual é a pergunta? Está ali. Que tipo de pai você quer ser? Pode avançar nos slides? Isso. Que tipo de pai você quer ser? Porque ainda dá para a gente mudar muita coisa, não é? A gente ainda pode ser melhor do que foi. Por isso, nós dois viemos aqui para dizer o quê? Dizer Feliz Dia dos Pais para você. Que Deus te abençoe e que você se torne... Não somente o pai que você quer ser, mas o pai que Deus quer que você seja. Que Deus lhe abençoe grandemente. Vamos terminar cantando aquela canção bem difícil que a gente aprendeu hoje. Será que Maicon está aí? Vê se ele, Maicon, está ali. Maicon! Vamos cantar? Noé com seu martelo começou a martelar, pregando cada tábua para a arca terminar. Pam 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 pam. Ô, pessoal da música, vocês tomaram café? Então vamos fazer o seguinte, a gente vai cantar só o pam pam pam, mas um pouco mais alegre, viu? Tá assim, o Noé já tá cansado de bater martelo, gente. Vamos lá. Pam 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 pam. Mais rápido. Pam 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 pam. Mais rápido. Pam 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 pam. Pam pam pam. Tchau, minha gente. Tchau. Nós agora vamos ter um momento de interlúdio, que pode ser até com pam pam pam, que nós aprendemos, enquanto as crianças vão lá para trás. Mas os papais, as mamães, os adultos permanecerão conosco e nós continuaremos cultuando o nosso Deus. Música.
Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. É tão bom copiar o que é bom, né? Mas olha, nós estamos aqui hoje para fazer uma entrega. Porque nós temos um estudante, que hoje é dia do estudante, para quem não sabia. Nós temos um pastor e nós temos um aniversariante que aniversariou no dia 6. Alguém sabe? Ninguém sabe? Misericórdia. É, o pai dele sabe. Vem cá, pastor Vitor, é o senhor mesmo. Dia do estudante, né, hoje, e eu tive o privilégio, não sei se ele achou isso, mas eu tive o privilégio de ser coordenadora dele, não sei quanto foi bom, mas pam, pam, pam. Pastor Vitor, que o Senhor o abençoe grandemente e continue protegendo e abençoando o seu lar, a sua vida e o seu ministério. Vem cá, irmão bem. Mas para se juntar ao pastor Vitor, não tem presente não, porque a gente soube agora de manhã. Tem uma pessoa também muito importante, que é aquele que você teve dificuldade, precisou, chamou. E assim, precisou, chamou, ele chegou. Irmão Abinael, está feliz da vida hoje. Ele faz 7.0. Eu vou pedir que o pastor Luiz Carlos traga uma lembrança que compramos para o nosso querido, querido Abinael. Vamos cantar. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Eu vou orar nesse instante agradecendo pela vida do nosso querido irmão Abinael, pela vida do pastor Vitor. Eu vou fazer o seguinte, não é comum a gente cantar parabéns nos nossos cultos dominicais? Se você aniversariou ao longo desta semana, está valendo para você também, fique de pé e nos permita abençoar você com uma oração. Quem aniversariou ao longo desta semana, pode ficar de pé também. E aqueles que estão próximos, já aproveita e cumprimenta essa criatura de Deus que está aí ao seu lado, que completou mais um ano de vida. Senhor, recebe a nossa gratidão por cada aniversariante, por esses que aqui estão, pela vida do pastor Vitor, pela vida do teu servo Abinael. O nosso desejo é que eles sejam alvos do teu cuidado, do teu amor, que os anos que estão por vir sejam anos abençoados, abençoados, vividos sim na tua presença e debaixo da tua graça. Estende sobre eles a tua mão e sobre também todos estes que aqui estão, que completaram mais um ano de vida. Abençoa o Senhor, é a nossa oração no nome de Jesus. Amém e amém. Podem assentar-se, viu? E parabéns, viu? Parabéns. O irmão, o pastor Luiz Carlos está dizendo que o irmão Abinael já completou 36 anos trabalhando aqui conosco, viu, gente? Pastor fala e disse que a minha idade, eu olhei assim, ele disse que é verdade, é verdade. É mais novo, não é, gente? A gente... Vamos continuar agradecendo a Deus. Isso é motivo da graça dele sobre as nossas vidas. O apóstolo, na verdade Lucas, ele lá escrevendo o livro de Atos, ele fala o seguinte, no capítulo 15, no verso 11.
Cremos que somos salvos pela graça de nosso Senhor Jesus. E essa graça nos faz sermos gratos e nos faz agradecer a Ele. Eu vou lhe convidar a colocar-se de pé nesse momento. Nós vamos estar cantando o hino Maravilhosa Graça. E enquanto cantamos esse hino, você terá a oportunidade de trazer aqui à frente seu dízimo, sua oferta e participar também dedicando ao Senhor a sua vida. Agora, eu vou convidar aqui um pai, Diego, pode vir junto com Maria mesmo, agradecer ao Senhor, tudo aquilo que foi entregue, dedicado a Ele, consagrado ao Senhor. Mas Diego, eu vou pedir para que você esteja orando nesse momento, especialmente também por uma família. Ontem, como igreja, nós estivemos aqui reunido no culto de gratidão pela vida do nosso irmão Jairo. Jairo, ele vinha lutando há um tempo já em relação à enfermidade, e ontem o Senhor o levou. Nós estivemos aqui junto com a família, com Juliana, Sofia, a sua filha,
né, que nesse momento, nesse Dia dos Pais, passa de uma maneira diferente. E nós queremos pedir a Deus para que esteja consolando, confortando toda a família de Jairo nesse momento. Consagre ao Senhor em oração os dízimos e ora também pela família do Jairo, Diego. Oremos. Deus, nosso Pai, nós somos gratos, ó Pai, pela oportunidade de sermos chamados filhos seus. Obrigado, ó Pai, pela oportunidade de estar em sua casa, com aqueles que temos comunhão, nossos irmãos, orando e agradecendo pelo privilégio também que é ser pai. Obrigado por ter nos concedido, ó Pai, a oportunidade de ter essa experiência. Que nós possamos, segundo a Tua vontade, criar nossos filhos sempre na direção que voltada para Ti, ó Pai, para a Tua vontade, para o Teu querer. Agradecemos, ó Pai, pelos dízimos e ofertas que foram dedicadas aqui, que sejam utilizados para a construção, para a graça do Teu reino, Teu nome. Senhor, nós também pedimos pela família do irmão Jairo, ó Pai, que encontra-se enlutada, e por todos aqueles que foram abençoados por ele aqui, e que hoje sentem, né, esse momento de luto, de saudade, de perda. Nós cremos, ó Pai, que o Senhor o receberá em Teus braços de amor e cuidará daqueles que ficaram aqui nesse momento de luto e saudade, Pai. Abençoa-nos nesse domingo, no santo nome de Jesus. Amém. Podem se assentar. Querida, cheguei, parte 2. Lucas, no capítulo 12, 39, nós lemos o texto, e eu não sei quantos perceberam, mas eu juntei ali duas traduções. A Fiel, e depois com uma nova versão internacional. Na tradução Fiel, o texto diz assim: se o pai de família soubesse a que hora havia de vir o ladrão, vigiaria e não deixaria minar a sua casa. Foi exatamente esse verbo que me fez juntar com a tradução da nova versão internacional, que diz o seguinte: se o dono da casa soubesse a que hora viria o ladrão, e aí eu preferia a expressão pai de família, aí o texto diz, ele não permitiria que a sua casa fosse arrombada, porque minar significa cavar, abrir um buraco. E nesse texto sagrado, portanto, mais uma vez eu insisto com aquela ideia de que o Senhor, Ele vê o pai de família, Ele me vê e vê a você que é pai como uma figura de proteção da sua casa. Mas deixe-me fazer aqui algumas observações. Primeiro, a figura do pai de família que Jesus usa nesse texto, Ele apenas usa como uma ilustração. O objetivo de Jesus não é descrever o papel protetor que deve ter o pai de família em relação à sua casa. Na verdade, é só uma ilustração do dito que vai ser pronunciado por Jesus logo em seguida. Jesus usa essa imagem e diz o seguinte: estejam também vocês preparados, porque o Filho do Homem virá numa hora em que não o esperam. Segunda observação, é um reconhecimento. A gente precisa entender que Jesus, Ele validou a família. Em que sentido? Primeiro, lembrem-se que Jesus, Ele veio ao mundo através de uma família. Diferente, inclusive, de algumas heresias que surgiram no primeiro século, que Ele teria simplesmente aparecido, Ele não teria nascido. Ele teria um corpo com aparência de carne, mas, na verdade, não era. Mas nós cremos que Jesus, Ele veio através de uma família. Também a gente acredita que no seio de sua família, ele cresceu de uma forma integral. O texto diz que ele crescia diante de Deus e diante dos homens. Ele foi um adolescente, ele foi um jovem, até que aos 30 anos deu início ao seu ministério. Jesus também, ele aparece no texto sagrado como um amigo de uma família em Betânia. Lembram-se quem é esta família? A que família estou me referindo? Lázaro, Marta e Maria. Ele ali esteve presente.
Também Jesus abençoou famílias operando milagres. E aqui eu mencionei o capítulo 2, as bodas de Caná, quando ele transforma água em vinho. E depois no capítulo 11, quando ele vai para aquela casa em Betânia e ele ressuscita Lázaro, que estava morto. Então, desde coisas tão simples como... assim, o milagre é grandioso, mas eu não posso comparar a transformação da água em vinho na ressurreição de um morto que já está há 4 dias. O que eu quero dizer é que, seja qual for o problema, em minha família e em sua família, Deus, quando Ele intervém, quando Ele age, Ele opera e transforma aquela situação. E ainda na cruz, é bom lembrar que Ele preocupou-se com a sua mãe. Em João, no capítulo 19, o texto sagrado vai dizer que Ele olha para Maria e fala com o discípulo amado, dizendo: olha, estabeleçam entre vocês uma aliança, uma relação próxima. Olha, a partir daqui, este é o teu filho, a partir daqui, esta é a tua mãe. Mas, ainda voltando para o texto, aquele inicial que lemos, da figura de um pai de família, que se ele soubesse, se o ladrão marcasse com ele a hora que invadia a sua casa, o que é que o texto diz? Ele vigiaria e impediria que alguma coisa, uma tragédia, acontecesse. Por que eu usei a palavra tragédia? Porque eu entendo que algumas tragédias podem ser evitadas. E na palavra trazida por Jesus, me parece que duas coisas aqui se juntam. De um lado, o conhecimento. Do outro lado, a atitude. Em que sentido, pastor? Vou voltar a projetar o versículo 39. Veja comigo. Se o pai de família soubesse, isso significa conhecimento. Se ele tivesse conhecimento, se ele soubesse. Então, o saber, o conhecer, é uma parte inicial desse processo de proteção da família. Depois, notem, duas atitudes estão ali. Primeiro, ele montaria o quê? Vigília. Ele ficaria atento, ele não dormiria, ele permaneceria de guarda. E segundo o texto sagrado, ele não deixaria, ele impediria, ele iria criar um obstáculo, ele ia impedir que o ladrão invadisse a sua casa, a sua residência. Então eu volto a afirmar, eu leio nesse texto, é simples, irmãos, é que tragédias, elas podem ser, sim, evitadas. Que situações de dor, situações de crise, elas podem ser evitadas. E aqui, duas observações. Nós precisamos entender que, sabe aquela coisa do conhecimento? De saber, não querer saber, fingir desconhecimento, são atitudes que tornam os problemas ainda piores. Sabe, o que o texto está me dizendo é que uma vez que o pai de família ele toma conhecimento, então, esse conhecimento gera uma atitude. O grande problema nos nossos dias é que parece que a gente não quer tomar conhecimento. A gente não quer sequer saber o que aconteceu. A gente não para escutar. Ou pior, a gente percebe, mas finge que nada está acontecendo. Então, toda tragédia, para ser evitada, ela primeiro precisa passar por um estágio que eu chamo de percepção da realidade. Eu preciso enxergar que a minha casa corre risco. Eu preciso enxergar que a qualquer momento ela pode ser invadida, pode ser arrombada. Eu preciso entender que meu casamento, pelo fato dele ter sido abençoado por Deus, não significa que ele não vai passar por dificuldades. Então, o que é que o texto está dizendo? Se você quer proteger sua família, conheça. Conheça a vida de seus filhos. Com quem eles vão sair, onde eles estão, o que é que eles costumam acessar, quais são as preocupações dele, quais são os sonhos dela, por quem ele está apaixonado, por quem ela está também apaixonada. A gente precisa abrir o coração para conhecer, querer saber. E uma outra coisa, nós também precisamos entender que se eu sei e não faço nada, sabe o que é que eu estou lhe dizendo? Eu estou lhe dizendo que não me preocupo com o problema e nem com você. Normalmente, irmãos, quando uma dificuldade surge e você não faz nada para me ajudar, eu não vou pensar que você está indiferente ao meu problema. Na verdade, o que eu vou pensar é que você está indiferente a mim, que você não se importa comigo. Meu pai soube e não me disse nada. Minha mãe soube e absolutamente não me ajudou. Meu marido, minha esposa, meus filhos. É por isso que eu volto a dizer, permanecer indiferente. Não tomar nenhuma atitude.
Não buscar, ficar mais próximo, não sair. Gente, eu vou insistir com algo que eu disse, acho que foi na semana passada, não é? Cafezinho é terapêutico, sabe? Aquela caminhada na praia, os dois, pode ser um início de uma solução, de um movimento de aproximação. Cozinhar junto, preparar um churrasco, preparar alguma coisa, uma massa de pizza, não sei. Jogar bola. A ideia é estabelecer um vínculo e, a partir daí, tomar alguma atitude. E, às vezes, a atitude mais importante não é nem resolver o problema, é colocar-se ao lado. É dizer, estou por aqui. E sabe como é que a gente diz isso? Não é batendo nas costas de alguém dizendo, se precisar de mim, eu estou aqui. Você sabe que pode contar comigo. É estando presente. É se fazendo presente. E aqui, deixe-me... Eu quero terminar a conversa dessa segunda vez, dessa segunda parte. Eu comecei dizendo, querida, cheguei, não foi? Querida, cheguei. Mas eu não sei se você ouviu essa frase quando era criança. Eu só estou falando de quem viveu no século passado, viu? Você alguma vez ouviu essa frase? Quando seu pai chegar, eu vou contar tudo a ele. Só por curiosidade, viu? Alguém além de mim já ouviu essa frase alguma vez na vida? Quando seu pai chegar. Eu comecei a pensar, o que acontece quando você chega em casa, quando eu chego em casa, quando eu digo, querida, cheguei. O que acontece? Eu conheci uma família que quando o camarada batia na porta e dizia, querida, cheguei, todos os filhos corriam para dentro dos quartos. Era situação de temor. Sabe, eu conheci famílias que quando o camarada chegava na porta e dizia, querida, cheguei, os filhos saíam correndo para disputar quem primeiro chegava para pular nos braços daquele homem e abraçá-lo e beijá-lo. Eu já ouvi casos, por exemplo, em que a mãe, que passou o dia inteiro coitada, ela é praticamente abandonada com a chegada do querida, cheguei. A criança já não quer mais ficar com ela, já não quer mais comer, não quer fazer nada, não. É com o papai, é com o papai, é com o papai. E aqueles que vivem embarcados, aí quando chegam em casa, eu fico imaginando como não deve ser. É por isso que eu comecei a lembrar dos meus... E sabe o que foi que eu descobri, gente? Que hoje em dia, quando uma mãe diz algo assim, ela é alvo de tanta crítica. A mamãe já não está mais viva, mas eu acho que se ela ouvisse metade do que eu li esses dias, por conta dessa declaração, começaram a analisar, e uma das coisas que eu ouvi foi o seguinte, essa mãe, quando diz, quando seu pai chegar, eu vou falar, é porque ela não tem autoridade nenhuma com os filhos. No meu caso, não era bem assim, não. Era porque mamãe me ensinava que a autoridade dela era compartilhada com o papai. Lá atrás, quando mamãe dizia isso, quando seu pai chegar, não era que mamãe não botava a gente de castigo, não. Aliás, eu vi um vídeo esses dias da pontaria de uma mãe com uma havaiana e o pessoal sugerindo como se fosse uma nova modalidade para as Olimpíadas. E eu fiquei impressionado porque lembram-se daquela falta que aquele camarada fez, que a bola ia quase que saindo, mas fez uma curva. A havaiana fez também, gente. Ela girou, girou, girou e tá, foi certeira. Não era que mamãe não tivesse autoridade de botar a gente de castigo, não. Mas é que ela iria compartilhar essa autoridade. É como se eles estavam me dizendo, olha, nós estamos juntos nisso. Não pense que eu vou ficar do seu lado e contra a sua mãe, ou eu vou ficar do seu lado e contra o seu pai. A pior coisa que às vezes eu vejo é que pai e mãe, quando chega, desfaz tudo aquilo que foi o princípio de autoridade daquele que passou e que disse e que fez. Eu vou mais longe. Sabe o que foi que disseram? É que aquela mulher tinha medo de lidar com os problemas. Uma mulher que diz isso é porque ela tem medo de... Gente, não é... A mamãe não tinha medo, não. Eu é que tinha medo. Quando a mamãe me dizia isso, não era ela quem estava estimulando simplesmente meu medo. Mas era... Sabe aquela coisa da responsabilidade de prestação de contas? O que ela queria não era estabelecer medo no meu coração em relação ao meu pai. O que ela estava me ensinando é que tudo que a gente faz, a gente precisa prestar contas. E aí, quando o tribunal estava pronto, lá estava meu pai, lá estava minha mãe, então eu sabia que eu era um réu.
já condenado, em última instância, porque o Supremo Tribunal já tinha se estabelecido lá em casa. E aí era só orar e pedir a Deus, que me lembra daquela história do menino que ficou conversando, que o pai pegou pela orelha e tirou do culto, e quando ele saiu no meio do caminho, ele gritou para a igreja, orem por mim. Pois bem, era algo assim. Eu ouvi gente dizer, está faltando uma letra S nessa palavra, que aquilo lá, quando a mãe diz isso, ela está fazendo uma espécie de transferência de responsabilidade. Não, mamãe não transferia não, o que ela tinha que resolver, ela resolvia. Ela só estava, na verdade, era como se fosse assim, era como se papai ao chegar, ele estivesse homologando, gostei da palavra homologando, sabe? A decisão que já havia sido tomada. E dizendo a mim de uma forma muito clara, nós estamos juntos, somos responsáveis diante de Deus pela sua formação, pela sua educação. Eu vou mais longe. Sabe, dizem que uma frase como essa cria ansiedade no coração de uma criança, que isso pode causar um trauma e tal, não sei o quê. Eu não sei se os irmãos já perceberam, mas existem crianças hoje ansiosas por muitas outras coisas. Muitas outras coisas. E a gente precisa aprender desde cedo a enfrentar e assumir as consequências de nossas atitudes. Você precisa saber que não, vai chegar o dia em que você vai ter que ir lá. Sabe, na sala da coordenação, eu vi uma coordenadora falando aqui, na sala da coordenação, ir para lá e princípios de autoridade, irmãos, eles se estabelecem, não é pelo espancamento, não é violência, não é nada disso, não. Não estou falando sobre isso. Mas, sabe aquela coisa de não precisar levantar a voz? Eu tive uma professora que uma vez ela disse o seguinte, que às vezes quando a gente chega numa sala de aula que está todo mundo gritando, a gente grita, pensando que eles vão nos ouvir. E ela disse, olha, quanto mais você grita, mais eles vão falar alto. E ela disse, experimente usar da voz mais baixa. Porque eu me lembro que quando a minha mãe não levantava a voz, ela estava dizendo, eu estou aqui completamente controlada. Eu estou, sabe, no gozo da minha perfeita lucidez. E eu quero só que você entenda. Gente, quando mãe fala compassadamente, ou fala dividindo sílabas, sabe, você não... Sabe, quando ela fala assim, com toda essa entonação, não é ansiedade. Mas é a certeza de que existe uma regrinha básica na vida, de aquilo que a gente semeia é o que a gente colhe. E aí a impunidade desaparecia, esse conceito de impunidade desaparecia da minha cabeça. Mas eu só estou falando de mim, viu, gente? Lá do século passado, talvez seja uma história que precise ser esquecida, mas eu vou terminar somente lembrando a você que alguém escrevendo sobre isso, de uma mãe que diz isso, de uma mulher que diz isso, que... anuncia a chegada do grande pai, querida, cheguei, é porque ela era incompetente para resolver os problemas. Incompetente para resolver. Minha mãe nunca foi incompetente, viu, gente? Eu fiquei pensando esses dias, eu conversei com o Álvaro, que Álvaro foi que me ajudou com esse negócio do cavalete e tal. E obrigado aí, viu, Álvaro? Eu acho que ele está trabalhando hoje de plantão aí no estacionamento ou está no santuário, não sei. Está lá no estacionamento, pronto. Então foi ele, e eu conversei com ele sobre isso. Sabe, eu hoje consigo pintar a casa, consigo resolver algumas coisas, eu fiz os móveis de minhas filhas lá atrás, porque meu dinheiro não dava para comprar o móvel que eu queria, porque era muito caro, sabe? Então eu digo, olha, eu vou fazer o seguinte, eu mesmo vou fazer, e eu fiz os móveis dos meus filhos, uma casa na árvore para eles, eu gosto de mexer com essas coisas, mas sabe quando foi que eu aprendi isso? Quando eu vi meu pai viajando sempre para trabalhar e a mamãe pintando casa, numa época que era hidracor, e a gente tingia com xadrez, e lá ela ia com aquele negócio assim, sabe, que era uma brocha passando, eu digo, meu Deus, eu não quero ver mamãe fazendo isso sozinha, aí o que é que eu fiz? Comecei a aprender para fazer no lugar dela. Mamãe nunca foi incompetente. Se tem mãe incompetente, são duas coisas que não se juntam, não é, irmãos? Não, não se juntam. Então, eu vi uma mulher me mostrando como é que é o projeto de Deus. Que a gente se completa. Que quando eu estou sem ela, eu talvez diga assim, olha, quando sua mãe chegar, a gente vai conversar. E quando ela está sem que eu ali esteja, o que ela diz? A gente vai conversar depois. Quando o papai chegar, a gente vai conversar.
Sabem, é a gente compartilhar a vida, é a gente celebrar a chegada do outro. E, por favor, quando a gente diz, quando seu pai chegar, eu vou contar tudo a ele, não precisa ser só coisa ruim, precisa. Quando seu pai chegar, eu vou contar para ele que você começou a andar de bicicleta sozinho. Quando seu pai chegar, eu vou dizer que você comeu o prato todo. Quando seu pai chegar, eu vou dizer que você fez a tarefa e que você tirou 10 na prova. Ou tirou 9, ou tirou 8, ou tirou 7, 4, 3, 2, 1. Pronto, você tirou uma boa nota na sua prova. Não precisa ser anunciado somente para estabelecer juízo, de forma alguma. A gente tem que celebrar a chegada deste varão em sua casa. Ao invés dele chegar na porta dizendo assim, querida, cheguei. Aí você é quem vai dizer, querido, você chegou. E aí junto com você, todos os seus filhos. A gente precisa celebrar a paternidade, viu gente? A gente precisa resgatar esse modelo de paternidade debaixo da orientação e da graça de Deus. Ontem nós tivemos um momento muito precioso. Jonathan, vem cá, por favor. Você vai ajudar-me nisso. Todos os sábados, qual é o sábado do mês? Primeiro sábado do mês, nós temos um dia, pega um microfone lá para ti, do voluntário Farol. E alguns irmãos de nossa igreja vão lá para onde nós temos o nosso trabalho da Cristolândia, que a igreja, inclusive, é quem assume o aluguel daquela casa. E algo aconteceu ali, eu vou pedir que você conte à igreja o que aconteceu, chamem as pessoas, por favor. Certo. Hoje é um dia festivo, mas também os céus estão em festas hoje. A gente teve lá na Cristolândia ontem e o Yuri, ele falou comigo que dois acolhidos, eles queriam professar publicamente a sua reconciliação com Deus. Eu conversei com eles, falei que a gente entende que não é necessário ter esse momento, assim, Deus ele nos ouve em todas as situações, em qualquer lugar, em qualquer momento. Mas, para a nossa vida como cristão, esses momentos ficam marcados na nossa história. E eu queria chamar o Samuel, o Alexandre, para vir aqui à frente. Também chamar Pedro e Yuri, que fazem parte desse momento, estão lá com eles, né, durante todos os dias. A gente teve uma conversa, a gente conversou bastante sobre tudo, sobre a caminhada, né, sobre os nossos percalços ao longo da vida. Né, mas, acima de tudo, como Deus ele está atento as nossas orações, ele conhece nossos corações, e eu tenho certeza, pastor, tenho certeza que esse momento ficará assim, marcado no coração deles, e a gente falou que seria um dia simbólico também, porque hoje é dia dos pais, e hoje também é um momento de um reinício, uma reestruturação também na paternidade dos dois, que são pais também. Eles querem dizer alguma coisa? Vocês querem falar alguma coisa? Chegou o nosso momento, então, de orar. Recomeçar é sempre possível ao lado de Deus. E, às vezes, a gente fica pensando, mas tem tanta coisa que eu vou precisar fazer. Pior ou mais difícil do que o recomeço é não fazê-lo. Permanecer como se está. Que Deus transforme os anos que estão por vir na vida de vocês. Que vocês sejam pais segundo o coração de Deus. Que a vida de vocês sirva para a glória dEle. Esse é o nosso desejo, não é, irmãos? Essa é a nossa oração. Eu vou pedir a você mesmo, Jonathan, que, por favor, ore em favor da vida destes e apresente-os junto ao Senhor com a nosso sentimento profundo de alegria por Deus estar usando a vida dessa gente ao longo desse tempo. Pai, aqui estamos reunidos em família, em comunidade, celebrando o Teu nome, agradecendo por todas as bênçãos que o Senhor tem feito em nosso meio. Mas nesse momento tão especial, Pai, nós queremos agradecer pela vida de Alexandre e de Samuel, que reconheceram que o Senhor Jesus é o caminho, a verdade e a vida, e estão aqui, Pai, professando publicamente que entregam toda a sua vida nas Tuas mãos. Que o Senhor possa continuar guiando, Pai, a vida do Alexandre e do Samuel. Que eles possam cada dia mais entender qual é a Tua vontade que é boa, Tua vontade que é perfeita e agradável, Deus. Reestrutura a vida deles, dá um direcionamento, Pai, para que eles possam sempre entender
que o Senhor é um Deus de amor e que a Tua vontade é a melhor que podemos seguir, Pai. Nós Te pedimos também que vidas que estão em volta deles, as suas famílias, seus filhos, sejam também restauradas, Pai. Relacionamentos restaurados e que eles possam cada dia mais serem conhecidos como filhos Teus, como homens segundo o Teu coração e também como pais, Pai, segundo o Teu coração. Que eles possam ser um exemplo e um testemunho de que o Senhor Jesus ainda transforma muitas vidas em todo lugar. Essa é a oração que nós fazemos em nome de Jesus Cristo. Amém. Sim, podem tirar, fiquem aqui para tirar uma foto. Isso. As drogas matam, destrói, mas Jesus cura, restaura e salva, irmãos. Para a glória de Deus. Vamos ficar de pé e vamos cantar o nome do Senhor. Vamos fazê-lo. Deus abençoe a vida de cada um, viu? Depois dessa canção, nós teremos terminado a celebração de hoje. A escola dominical vai acontecer, viu? E eu espero que o seu almoço seja maravilhoso. Agora, à noite, às 18 horas, venha celebrar o nome do Senhor conosco mais uma vez. E estamos transmitindo pelo Instagram hoje. Nós tivemos uma grande dificuldade na nossa internet. Nós temos gente... Quantas pessoas nós temos aí acompanhando? 40 pessoas. Nós desejamos que você, sua família, sejam alvos da misericórdia do Pai nesta hora. Vamos cantar? Continuem tocando. Sabe o que foi que eu esqueci de falar com você? Que domingo que vem é o que, gente? Glorificar. É o glorificar, é o dia do nosso aniversário. Preciso lembrar você que no próximo domingo você estará aniversariando. Parabéns antecipadamente. Mas venha celebrar conosco. E separe o dia para a glória de Deus. Não é o dia, não estou falando de um minutinhos não. O dia. A gente vai começar a celebrar, a glorificar o nome do Senhor às 9 horas da manhã. E a gente só vai terminar às 20 horas. Aqui sem parar. A cantina vai estar funcionando. Almoço, você se... Sabe aquele lanche que você faz rapidamente? A menos que queira fazer jejum ao longo do dia. Pois bem, vai lá rapidamente, volta, participa, canta, adora. Nós já temos testemunhos confirmados. E a presença do nosso querido amigo, o pastor Flávio Germano, que já faz tempo que ele não vem aqui. E ele vai estar falando por duas vezes ao longo do Glorificai. Então, não esqueça, próximo domingo, o Glorificai, viu? Quase que eu esqueço de dizer isso, gente. Olha que coisa. Se programe, viu? Programe-se e venha participar conosco do Glorificai. Começo e o fim.
começo e o fim. Estiver trancando algum irmão, em nome de Jesus, tire o seu carro e permaneça para a EBD, porque alguns não vão poder ficar e naturalmente precisarão tirar seus veículos, tá bom? Feliz Dia dos Pais, meu pastor.